pênalti agora pro Obi, né, mano? O Corinthians tava bem dentro da área ali. Vamos fazer. Então vai de novo, Obi. Vai, Obina. Pesa. Pesa na Carlos Gambá, Obina. Não pegou? Ou pro atacante que tinha feito a função dele? Vai pra. Vai! Pênalti o time do Palmeiras. De novo, Obina. Contra Felipe. Pé direito na bola. Gol! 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 Gol, caralho! Gol! Do Palmeiras! Palmeiras! É gol! É gol! Esquerdo, bola pro Gambá, freguês, freguês.